Fala galera, quem fala é o Miguel. Meu primeiro vídeo de tutorial aqui. E eu vou pular o vídeo só pra fazer aqui um buraco, tá? Galera, eu só voltei só pra avisar uma coisa. Que não é muito fácil de quebrar nesse meu. Então, eu sempre que quiser pular, que quebrar eu vou pular. Voltei, galera. E o que vamos fazer hoje vai ser deixa eu me lembrar o nome, lareira automática, uma lareira automática. Vou lá o vídeo só pra pegar os itens. Voltei. Você vai precisar de um pistão grudento, uma rocha do Nether, uma redstone, repetidor, um ejetor, um isqueiro, uma tocha, uma alavanca. Você vai botar um pistão mirado pra cima, uma rocha do Nether. Deixa eu quebrar isso aqui. Aqui você vai botar um ejetor. Você vai botar o isqueiro dentro. Aqui você vai ter que quebrar um bloco. Ou botar aqui glowstone. Pronto, galera. Agora você vai precisar aqui um fio de redstone. E bota aqui um bloco. Isso não vai. Então o que eu faço? Vou fazer assim. Vou ter aqui um repetidor. E aqui eu vou botar um bloco de qualquer coisa. Uma tocha. E aqui eu vou botar outra. Aí aqui eu vou botar um pistão grudento mirado pro lado. Um bloco. Vou usar terra mesmo, só que pode usar do que quiser. Isso aqui no nível 3. E vou passar aqui um fio de redstone. Tá? Pessoal, agora eu vou botar um repetidor, um redstone. E aqui eu vou botar uma tocha para ativar. Ixi, agora eu vi aqui um problema, mas eu conserto. Tá? Aqui, agora que você bota aqui um bloco se quiser, se não precisa, tá? E é isso. Agora só você botar só a alavanca. Na verdade não. Eu já tinha que ter feito aqui um negócio. Desculpa aí. Aí eu vou ter que fazer um vídeo um pouco grande. Tá? Pronto. Agora sim tá 100% pronto. Agora só deixar a ligação pra onde você quiser e tchau!